Tá gravando. Oi? Grava na hora que eu pego a mariposa aqui, tá ligado? É porque ele... Oi. Faz favor. Ele é Gabriel. Ele já apareceu no canal, ele é PixelBR26. Peguei a mariposa. Vai. Galera, hoje a gente vai fazer assim. Calma aí, eu tenho que falar. Pra quem não me conhece, meu nome é Playerzen e o nome dele é PixelBR26. E a gente tá aqui pra fazer um vídeo de... Olha no que deu. A gente pegou uma mariposa, não sei se vocês conseguem ver as asas dela aqui, ó. Ela batendo aqui na câmera. Não, aqui no fundo, mostra pelo fundo. Ah, mano, pelo fundo? É, não aparece muita coisa, mas ela tá aqui dentro, ó. A gente... Mano, tô com muita pena. Eu e ele já capturou uma mariposa. E ele vai botar nesses paus aqui e queimar ali na fogueira. É, pra ver, olha no que deu. A mariposa vai ficar derretida ou não. Ai, ai. Aqui, ó. A câmera tá com ele. Se eles... Deixa eu pegar aqui e gravar com você. Pega aí. O primeiro teste vai ser Gabriel. Olha se tá pegando aí. Olha, Gabriel. Gabriel, olha se tá pegando. Tá. Olha aí, galera. Pronto. Pode sair. Vem pra cá, vem pra luz. Agora a gente vai tirar o copinho e a gente volta. O resultado foi mais ou menos isso. A mariposa deve estar derretida lá dentro. Eu acho que não, eu acho que ela tá viva. Tem coisa mexendo aqui. Eu vou tentar abrir. Calma aí, galera. A gente volta na hora que A gente abriu. abrir. Aqui. Essa é a mariposa também. Tá, deixa eu colocar aqui. Aí. Ela, pelo menos, eu acho que ela morreu queimada. Olha, coloca ela aí. Tipo, ficou empalhada. Agora a gente já sabe o que eles fazem pra deixar o animal empalhado, né? Tá ligado? Calma aí, agora eu vou tentar com a minha. Pega aqui a câmera, Gabriel. Agora aponta tentando apontar pra minha fogueira. Fica agachado. Tá pegando? Agacha. Tenta pegar na fogueira, abaixa. Aí. Aqui, galera, eu vou colocar aqui meu pau. E vamos ver aqui. Aí. Vamos ver. Foi. Calma aí. Um pouquinho. Aí. Deixa resultados. Mano. Ó, só vou mostrar como o copo ficou. Imagina um aperto que ela deveria ter ficado lá. Calma aí que a gente já volta quando a gente abrir o copo. Galera, esse aqui foi o resultado da nossa experiência. Pelo visto ela fica empalhada, tá ligado? Tipo, ela perde os movimentos dos ossos e morre. Então foi isso. Deixa o like, escreve nos comentários as ideias que vocês podem estar. Daqui a pouco nós vamos gravar um vídeo. Tá bom, galera. Foi esse o resultado. E deixa nos comentários do que vocês acharam. Compartilhe pelo menos esse vídeo para um amigo. Deixa aquele like, se inscreve no canal, ative as notificações, que é aquele sininho aqui embaixo. É muito fácil se inscrever no canal. Só cria aquela continha no YouTube. E valeu, falou e Tchau! tchau! Uhul!